recepção de um novo navio, e em particular do submarino, é sem dúvida um momento de grande alegria e confiança no nosso futuro coletivo, significando que a Marinha e as Forças Armadas se estão a modernizar e a incrementar as suas capacidades para melhor cumprirem as suas missões. Significa também que Portugal mantém a única capacidade militar verdadeiramente dissuasora, aliás, amplamente referendada pelos decisores políticos, atentos às irresponsáveis responsabilidades que Portugal e a Marinha têm e terão no mar. Estou absolutamente convicto de que o mar, sendo determinante da nossa individualidade nacional, é também o nosso maior ativo estratégico e económico hoje em dia. Hoje, meus senhores e minhas senhoras, os descobrimentos são aqui, próximos de Portugal. Daí, a impossibilidade de termos uma marinha capaz de garantir aos portugueses o uso do seu mar, promovendo o seu conhecimento e assegurando as dimensões de segurança e defesa, exigências essenciais ao estabelecimento de um clima de confiança indispensável ao desenvolvimento da atividade económica e, por consequência, ao progresso nacional. E gostaria apenas de falar de duas dimensões. A primeira dimensão é a importância crescente do mar e das zonas marítimas sob responsabilidade, sob jurisdição e também que constituem oportunidades em termos de recursos e desenvolvimento para os diferentes países. E a segunda dimensão são as participações e as obrigações internacionais de Portugal no quadro do sistema de alianças a que pertence. Mais claro e ser muito mais evidente, a importância estratégica da capacidade submarina para que Portugal possa afirmar e cumprir plenamente a sua soberania sobre os espaços marítimos sob sua responsabilidade e jurisdição. Espaços marítimos que são muito vastos, são muito mais vastos do que o território nacional e espaços marítimos, oportunidades marítimas que se venham a acentuar, a alargar, designadamente no quadro do projeto da extensão da plataforma continental portuguesa. E, portanto, à sua dimensão, à sua necessidade, à sua utilidade em termos de defesa nacional stricto sensu, a capacidade submarina acrescenta também uma importância estratégica na afirmação da soberania nacional nos espaços marítimos, nas funções de controle, de vigilância, isto é, na defesa, que também é a defesa da lei e da segurança. E quem compreende hoje a extrema atualidade das questões relativas à segurança marítima, ao combate à grande criminalidade no mar, à necessidade de defender a lei e a ordem em todos os espaços, incluindo nesses espaços vitais que são os espaços oceânicos, percebe hoje melhor porque é que a capacidade submarina deve ser mantida, também por causa da natureza marítima do país, e que Portugal deva acompanhar a generalidade das nações europeias marítimas que têm esta arma no seu sistema de forças. E a segunda dimensão não é menos importante, porque desde justamente o início dos anos 90, Portugal tem participado sistematicamente, através de forças nacionais destacadas, em missões internacionais, no quadro dos sistemas de alianças a que pertence, assegurando a sua participação absolutamente chave para nós e para o êxito dessas missões internacionais, que é a missão de participação em termos de segurança cooperativa. E também aí o submarino tem importância para nós, quer para o apoio às forças expedicionárias, quer em matéria de proteção dessas mesmas forças. É um recurso que o país pode e deve empregar também no quadro da sua participação em missões internacionais, isto é, em operações de gestão de crises, em operações de manutenção da paz, em operações de paz, em termos mais gerais, e em operações de natureza humanitária. E também é este espírito que nós devemos também ter. Nós estamos aqui a assinalar o facto de Portugal passar a dispor de mais um recurso público, um recurso que é de todos nós, que como tal deve ser tratado, como tal deve ser acarinhado, como tal deve ser mantido e deve ser usado, mas um recurso de todos e um recurso para a defesa nacional, isto é, para a defesa de todos nós.
São estes três pedidos que eu gostaria de fazer. Sob a forma, se me permitem, de citar obliquamente o dramaturgo Gil Vicente, não de uma exortação à guerra, não estamos em tempos disso, nós trabalhamos em termos de exortação à paz e à segurança, mas de três exortações, três pedidos, três exortações simples. A saber, primeiro, que independentemente da espuma dos dias, sejamos capazes de continuar a fundamentar publicamente, a demonstrar publicamente o interesse desta capacidade e o fundamento da decisão nacional de manter. Segunda exortação, em particular dirigida aos organismos do Ministério da Defesa Nacional, que sejamos intransigentes, quer no cumprimento das nossas obrigações contratuais, quer na exigência perante outros do cumprimento das suas próprias obrigações contratuais. E terceiro, é que olhemos para o submarino, como devemos olhar todos os equipamentos militares, como recursos públicos, como recursos de todos, como bens do país a favor da sua defesa nacional.